Atualmente, a explosão de livros de autoajuda mostra que cada vez mais pessoas estão preocupadas com o que fazer com seus sofrimentos. Mas será que a existência se tornou uma doença? Para tentar responder a esta pergunta, a filósofa Márcia Tiburi reflete sobre como a filosofia pode ajudar a pensarmos melhor nas questões e angústias que a vida nos traz. O que significa falar de existência como doença? Então, vou tentar apresentar para vocês a, digamos assim, a dupla banda que reúne a questão da existência e a questão da doença. Por que que isso é um tema? Por que que isso é hoje importante? Porque nós estamos numa história, numa fase, digamos assim, em que vivemos assim na tristeza, na depressão. A coisa mais comum é ouvir alguém que diz que está num tremendo de um baixo astral. As pessoas sofrem. É normal você ouvir pessoas falando assim, ai, nossa, mas fulano é o maior baixo astral. Você acha que é normal ouvir esse tipo de frase? Hoje em dia é. Eu acho que sim. Eu acho que pela correria do dia a dia, né, o pessoal, acho que não tem muito tempo para estar se reunindo, para estar, às vezes não tem nem com quem conversar, a pessoa fica meio azeda, meio chata. Não acho normal, mas a gente percebe que tem muita gente de baixo astral. Quando eu estou assim meio devagar, assim, aí eu tenho mania de falar para os outros que eu sou professor, né? E aí eu falo sempre para meus alunos, pique total, pique total. Mas aí nessa hora eu estou falando para mim mesmo. Quando você está de baixo astral, como que é? Nossa, eu não queira saber. Fico muito brava, muito mal-humorada e chata. Eu já fiquei bastante de baixo astral. Acho que é impossível nunca ficar, né? De onde vem esse sofrimento e o que nós fazemos com ele? Então, a autoajuda tenta encontrar um lugar para esse sofrimento, tenta resolver, tenta criar uma cura para esse sofrimento com respostas banais a perguntas que ela não consegue, que essa área, digamos assim, da atividade humana não consegue estabelecer. A autoajuda é justamente diferente da filosofia porque ela não faz pergunta, ela só te dá uma resposta rápida para ver se te deixa contente rapidinho. É como se fosse um paliativo, uma aspirina diante de uma enxaqueca. E não querendo falar mal, enfim, de quem faz esse tipo de trabalho, mas é um fato. É a diferença entre você tentar resolver a raiz dos problemas, que, a meu ver, a filosofia tenta dar conta, e a tentativa simplesmente de colocar um pano quente sobre um tremendo de um problema. E, por outro lado, a gente vê também a mídia tentando resolver essas questões, enfim, relativas ao nosso sofrimento diante da existência. A gente vê a psiquiatria inventando remédios, drogas, enfim, de toda a sorte para tentar, enfim, industrializar a nossa doença coletiva, digamos assim, oferecendo um remédio, né, para essa doença coletiva. O que nos cabe fazer hoje é questionar a existência justamente dessa tal doença. Se é possível a gente pensar em termos de doença, o que que é essa doença? Ela existe de fato? Quando a gente fala em existência, quando alguém coloca em xeque a existência, ele está justamente em dúvida quanto à existência. Falar em existência significa justamente colocar em dúvida a possibilidade de que algo exista. Mas quando a gente fala em existência, a questão mesmo que aparece é a do estatuto disso que existe. A do estatuto do real, do virtual, daquilo que a gente faz quando conversa com os outros no MSN, começa a inventar a história de que a gente é linda, maravilhosa, perfeita e tal, né? Enfim, quando a gente escreve um romance ou escreve uma poesia, a gente começa a inventar a ficção. E a ficção também diz respeito a uma outra qualidade de existência. Quando a gente mente, também podemos dizer, a mentira existe, mas não aquilo sobre o que a mentira se expressa. Então, a existência é uma coisa absolutamente confusa. Então, pensar na existência é justamente pensar. Eu começo a pensar quando eu penso na existência. Os primeiros filósofos, eles problematizaram a existência. Os primeiros filósofos da Grécia Antiga, os chamados pré-socráticos, especulavam sobre o princípio fundamental da existência. Para Tales seria a água, para Anaximenes e Diógenes seria o ar, enquanto para Hipásio e Heráclito seria o fogo. Já para Parmênides, a existência era algo imutável e imóvel, e que nunca poderia ser conhecida. E Aristóteles, que é um dos primeiros historiadores da filosofia,
que foi um discípulo, aluno, mas ao mesmo tempo um dissidente da filosofia platônica, ele escreve que ele escreve um livro chamado Metafísica, que inaugura um questionamento amplo durante toda a história do Ocidente. E nesse livro, o que ele coloca em questão é justamente o problema da existência. O ser propriamente dito se entende por muitos sentidos. Existe o ser acidental, depois o ser que designa a verdade. E também o não ser, que designa o falso. Além do mais, cada forma de atribuição é uma maneira de examinar o ser. Se o consideramos sob a relação da essência, da qualidade, da quantidade, do lugar, do tempo e sob outros pontos de vista análogos. E existe, por último, o ser como potência e o ser como ação. Então, quando nós falamos em existência, podemos recorrer à questão aristotélica e dizer o que é a existência? É o ser. Mas não tem nada mais esquisito do que falar do ser? Porque o que é o ser? O ser é um verbo, não é? Eu sou, tu és, ele é e assim por diante. E falar do ser é tão estranho porque o ser, ele se apresenta, mesmo que de diversos modos, como diz o Aristóteles, ele se apresenta de um modo, nesse sentido aí da metafísica, de um modo um pouco abstrato, de um modo um pouco intransitivo. É como se, ao dizermos ser, não estivéssemos dizendo nada. Então, se associamos o ser com a existência, já ficamos confusos, porque se eu penso como existo, se eu penso, me coloco em questão eu mesma, no ato de me perceber existindo, de que jeito será que eu posso existir se o ser é um tanto inconcebível, um tanto intocável para mim? Sei que nunca terei o que procuro e que nem sei buscar o que desejo. Mas busco, inciente, no silêncio escuro e pasmo do que sei que não almejo. Os poetas tentam expressar o ser. Eles começam a falar, enfim, com as palavras que eles vão buscar em memórias voluntárias e involuntárias, em memórias perdidas, em livros, em leituras, em experiências. Palavras que eles tentam cavar de dentro da própria existência para poder expressar a própria experiência que eles fazem com essa coisa que se chama existência. Nós podemos pensar a existência, acho eu, de um jeito muito simples. Eu não preciso ir às vastas alturas da metafísica, no sentido dos grandes livros, dos grandes tratados de Aristóteles ou de Heidegger, para falar de um pensador contemporâneo que também se envolveu com isso. Eu não preciso ir a Adorno ou a Walter Benjamin, e eu não preciso, enfim, ir a Spinoza para pensar a grande questão da metafísica, porque pelo simples fato de eu existir dentro do meu próprio corpo, de eu fazer uma experiência concreta da minha própria individualidade, sendo que eu não posso ser outra pessoa e que, portanto, eu estou condenada a ser eu mesma. E que quando eu falo eu mesma, eu apenas remeto a minha diferença e a minha constituição naquilo que ela tem de oposto ou de complementar ou de estranho em relação ao outro, é que eu posso falar de uma existência. Então, eu existo porque eu simplesmente faço uma experiência inexorável da minha própria história no lugar em que eu mesmo experimento essa história, que é o meu corpo. Então, a metafísica já está em mim. Se eu me dou conta de que eu sou, de que eu sou mesmo, de que eu não sou uma árvore, não sou uma planta, não sou o meu cachorro, de que eu não sou tu, e de que, ao mesmo tempo, é muito difícil para mim dizer quem eu sou, então eu já estou dentro dessa plena experiência metafísica sobre a qual se debateram os filósofos ao longo da sua história. Eu estou sempre perdido dentro dessa dimensão. É comum ouvirmos que o simples fato de existir nos traz muitas dúvidas, incertezas e dores. Mas será que esta ideia não se confunde com o pessimismo? No próximo bloco falaremos sobre Schopenhauer. Thank you.
A doença da existência vem do próprio ato de pensarmos sobre nós mesmos. Mas pensarmos a existência significa sairmos do estado saudável de bem-estar para um estado de mal-estar, doentio? Um ser que vive pensando na existência seria, então, um eterno pessimista? Eu falei que a existência podia ser pensada como uma doença. E a doença? Por que poderíamos, então, chamar a existência de doença? O que seria a doença? Quem inventou a doença? Quando lemos Schopenhauer, se lemos, por exemplo, o mundo como vontade de representação, a gente lê e, à medida que avançamos nas páginas deste calhamaço, começamos, é muito fácil começar a chorar. Essa é a Bíblia do pessimismo. Em 1819, o alemão Arthur Schopenhauer, então com 31 anos, escreveu O Mundo como Vontade e Representação. Para ele, a vontade é uma força da qual a vida humana é apenas uma de suas expressões e nenhuma felicidade duradoura pode ser atingida na vida, que se move como um pêndulo entre a dor e o aborrecimento. A função da vontade seria a de perpetuar uma vida que consiste essencialmente de sofrimento. O ideal ético mais elevado seria, portanto, uma negação da vontade. Não ser, neste ponto de vista tão pessimista, valeria mais do que ser. O pessimismo tem que ser pensado. A gente tem que entender o que ele significa. Na nossa cultura, o pessimismo sofre um tremendo de um preconceito. É muito fácil a gente dizer, esse sujeito é um pessimista, ele não presta. E o outro, que é um otimista, ele presta. Ora que falta de crítica. Ora que falta de análise. Ora, que falta de noção, para usar uma gíria do nosso tempo. Né? A gente não tem noção das bobagens que a gente fala. E Schopenhauer era um pessimista, e quando eu digo que isso é a Bíblia do pessimismo, eu estou fazendo um elogio. Tem uma frase do Schopenhauer, ele tem um estilo assim, bastante jocoso, bastante engraçado, e ele diz o seguinte, a essência da existência é a dor. Essa frase é o mandamento magno do pessimismo. Por que que a existência é dor? A existência é pena. Schopenhauer é um filósofo que vive num século em que a decadência, a noção de que o ser humano sofre, a noção de que o progresso não é o destino evidente de toda a nossa experiência de vida, se decanta a cada momento. Então, basta olhar para toda a miséria proveniente da industrialização, ao mesmo tempo a miséria proveniente de uma busca da ciência que não se realiza. Basta olhar para o romantismo do século XIX que a gente pode entender onde é que está a decadência. Uma noite no cassino, Alísia Soares, que fazia-se íntima com ela e desejava ardentemente vê-la casada, dirigiu-lhe um gracejo acerca do Alfredo Moreira, rapaz elegante que chegara recentemente da Europa. É um moço muito distinto, respondeu Aurélia, sorrindo. Vale bem como noivo 100 contos de réis. Mas eu tenho dinheiro para pagar um marido de maior preço, Elísia. Não me contento com esse. Schopenhauer, embora não seja um pensador romântico, ele é muito próximo dos pensadores românticos do século XIX. E uma frase, uma palavra que é muito essencial ao seu pensamento, como de todos os românticos daquele período, é a palavra Weltschmerz, que é Schmerz é dor, Welt é mundo em alemão, e significa dores do mundo, ou a dor do mundo, ou, dá para traduzir assim, a dor de existir. A dor de existir, dá para a gente dizer assim, ela vem de uma experiência que nós fazemos a todo momento de antecipação da morte. A dor, diz o Schopenhauer, ela não vem do medo, ou melhor, simplesmente do fato de que nós não podemos realizar o desejo, mas de que nós também, a todo momento, experimentamos a morte, não como apenas uma ameaça futura, lá um dia morreremos, uma finitude no sentido mais distante e longínquo, mas no sentido mais próximo, de antecipações
de prévias da morte que são dadas nesse sofrimento que a gente vive a cada instante do nosso cotidiano. Então, o nosso corpo quer e o nosso corpo não pode. Muitas coisas o nosso corpo pode, o nosso corpo respira, o nosso corpo anda. Agora, o nosso corpo quer mais e o nosso corpo não quer só comida. E o nosso corpo não quer só sexo. E o nosso corpo quer além. Talvez o nosso corpo queira a dança. Talvez o nosso corpo queira o pensamento. O nosso corpo quer, e a cada realização daquilo que é o seu querer, sobre o qual, lembrem-se, nós pouco sabemos, a cada realização, o que nós encontramos, diz o Schopenhauer, é o tédio, né, que é o aborrecimento, que é aquele desejo satisfeito. Nos momentos em que nós realizamos o nosso desejo, nós então passamos a não sentir nada. Ou sofremos porque o nosso desejo não foi realizado. Eu sou assim, atingi o objetivo e agora, hein? A gente tem o que quer e agora. Atingiu a cenoura e agora. Eu acho que da própria condição humana. Eu acho que o homem é insatisfeito por natureza. Aliás, que em parte é uma coisa boa, né? Então, para evitar que venha aquela depressão, corro atrás de outra. E aí vai. Mas de que serve, então, pensar tudo isso, né? Isso é a raiz do pessimismo. Em primeiro lugar, pensar nisso tudo define o pessimismo como o arcabouço metafísico do sentido da existência. E para sinalizar, assim, não apenas que não adianta a gente querer viver no carnaval, mas, no caso do Schopenhauer, que o carnaval, na verdade, nunca se realiza. Nunca. É impossível. Você pode ter até satisfações rápidas. Você pode até ficar um pouquinho feliz, mas pode esquecer, isso não é para sempre. É do teor, né? É da natureza da existência o sofrer. Não é da natureza da existência o gozo, a alegria, a satisfação. Isso vem apenas em pequenas doses. E, claro, diz o Schopenhauer, isso mantém o indivíduo na esperança de que a vida um dia vai ficar muito boa e plena de total alegria e satisfação. E diz o Schopenhauer, mas é bom que seja assim. É bom que o indivíduo acredite. Nós precisamos acreditar que a vida um dia vai ser boa. Agora, aquele que pensa, aquele que reflete sobre a estrutura do mundo, esse sabe que as coisas nunca vão ser boas. E assim, agora, ele diz assim, mesmo assim, a gente tem que fazer o esforço de encontrar felicidade nisso tudo. Então, o esforço de encontrar felicidade, ele não é natural, ele é ético. Ninguém pode tentar ser feliz fora do esforço ético de ser feliz. Essa é a questão. E no esforço ético de ser feliz, o que eu faço? Eu faço como diz o Lacan, que pouco ou nunca, jamais citou Schopenhauer, mas que tem muito a ver com ele. Lacan disse na sua Ética, naquele seminário 7, famoso na obra do Lacan, que é o seminário sobre a ética, ele fala que a ética é o bem dizer, a ética é a aceitação da vida tal como ela está colocada. A ética é a vontade de fazer, afinal de contas, um mundo melhor, mesmo que a lei de que esse mundo é bom nunca tenha sido dada. O pessimismo, na verdade, é um filtro ético para a gente avaliar o sentido da existência hoje em dia. E o pessimismo, então, não apenas como um modo de ver o futuro, mas justamente um modo de ver o nosso presente, o nosso passado, sem esse filtro poliânico, né, que nos faz acreditar que a felicidade absoluta é possível. Enfim, e sinceramente, essa ingenuidade nos toma hoje em dia. Existem muitas pessoas que acreditam e existe todo um sistema voltado justamente para isso. Na história da filosofia, a felicidade começa com a eudaimonia, que é um termo de Sócrates, depois um termo também de Aristóteles, mas sobretudo de Aristóteles, e ela é uma categoria ética. Isso é muito sério. Então, se eu busco a felicidade, eu busco porque eu me engajo na história da humanidade, eu me engajo no universal com um propósito.
de fazer algo melhor, mas é uma categoria ética que envolve a minha decisão, que envolve a minha vontade, o meu desejo, a minha possibilidade de, com a minha racionalidade, controlar meu desejo, minha vontade. Não que isso seja possível, mas isso é o que eu busco. E quando a gente fala em ética, a gente fala de uma busca. E é preciso reinaugurar essa questão, então, da felicidade como uma categoria moral, não como aquilo que simplesmente é uma obrigação da natureza, uma obrigação do mundo, ou da teologia em relação a mim, ou da sociedade em relação a mim, ou que é um mero hedonismo da satisfação das minhas alegrias mais egoístas, mas que a felicidade é a ideia de uma realização do indivíduo no contexto todo, mas não a realização do indivíduo contra o todo ou a revelia do todo. Por isso que nós somos tão infelizes, porque nós estamos a todo momento contra, agindo contra o todo. Nesse sentido, tanto Aristóteles como Schopenhauer são bastante parecidos. Se a felicidade não é natural e depende da nossa vontade, devemos pensar a tristeza dessa maneira? É o assunto do próximo bloco. Pensarmos sobre a existência é o que define o ser. Mas será que este ato nos traz inexoravelmente o eterno sofrimento, como afirmou Schopenhauer? Nietzsche discorda. Em sua juventude, o filósofo alemão Friedrich Nietzsche ficou fascinado ao tomar contato com a obra de Schopenhauer. A descoberta foi crucial no desenvolvimento de sua própria obra teórica. Posteriormente, no entanto, Nietzsche acabou por se revoltar com a visão pessimista de seu antigo ídolo. Para ele, a alegria estava na própria vida, no aqui e agora, nesta e não em qualquer outra existência. O problema do homem era exatamente não aproveitá-la. Foi com este pensamento que Nietzsche viveu uma década de isolamento social e sofrimento físico, apesar de intensa atividade intelectual criativa. De 1879 a 1889, ele viveu sob cuidados em asilos e na casa de familiares, já que a sífilis estava gradativamente fazendo com que Nietzsche perdesse suas capacidades físicas e mentais. Ele morreu em 1890, depois de sofrer um derrame que o deixou totalmente paralisado. Nietzsche ficou louco? Tem gente, aliás, que diz que Nietzsche não ficou louco, né? Tem gente que acha, enfim, é meio absurdo dizer isso, porque toda a história trata da degeneração que ele sofreu, que era uma degeneração física. Não se sabe bem qual doença ele sofreu, mas o fato é que ele saiu da universidade, ele não pôde mais dar aula, ele escrevia quando ele dizia que estava num período de cura. E nesse sentido, é claro que Nietzsche foi um doente. E ele escreveu sobre sua doença justamente para fazer um elogio dessa condição, não para dizer assim, eu gosto muito de estar doente. Ele nunca fez isso, mas ele também nunca disse, eu odeio estar doente. E ele tem uma teoria que cabe muito bem a gente avaliar para pensar nessa questão, que é a teoria do eterno retorno. O que que é isso? É um trecho, um único trecho que aparece na obra Gaia Ciência, que é onde ele mais fala da doença, e em que ele diz assim, para a gente pensar qual o amor, qual o significado da vida na nossa, da nossa própria vida, da nossa própria história, no contexto inteiro da nossa vida, a gente deve pensar assim, o que será? Será que eu teria coragem de viver tudo aquilo que eu já vivi? Será que, olhando para trás, eu poderia repetir ipsis literis, momento a momento, cada segundo da existência que eu já vivi? Olhando para trás, será que eu posso imaginar que eu seria capaz de repetir tudo aquilo com tudo que houve de prazer e de dor no que eu vivi? E ele considera o seguinte, que aquele que consiga dizer sim ao seu próprio passado é um indivíduo que conseguiu superar a doença. Aquele que diz não, não conseguiu superar a doença. Ora, o que é a doença? A doença é aquela dor de existir que perfaz também a nossa existência, mas que não tira o nosso prazer de existir. Então, é a dor de viver que é a todo momento contrabalançada pelo próprio prazer de viver.
Então, infeliz e louco seria o pobre coitado do imbecil que acreditaria, ou que acreditasse, ou que tentasse desenvolver uma vida sem sofrimento. Claro, buscar o sofrimento não é ético, mas acreditar que o sofrimento não está junto conosco, que ele não constitui isso que se chama vida, isso é um absurdo. Então, o sofrimento está dado. Mas nós não precisamos olhar para o sofrimento como se ele fosse apenas a tragédia da qual a gente deve fugir. Evitar com qualquer sonífero, ou qualquer ginástica, ou qualquer barbitúrico, ou qualquer droga, enfim. Como se nós pudéssemos colocar uma venda diante dos nossos olhos. Também Nietzsche vai olhar para a existência como doença, mas pensando que nós não precisamos apenas sofrer diante dessa existência, mas podemos também conhecer o lado corajoso, o lado heróico da nossa vida diante dessa existência. Então, é diferente, um pouco diferente do Schopenhauer, porque o Schopenhauer tem a saída engraçada, né, a jocosa, assim, do tédio. Então, para Nietzsche não tem o tédio. Para Nietzsche tem a criação. Para Nietzsche tem a invenção. Schopenhauer é meio assim, já que a vida não tem muito sentido, o sentido onde está? Aqui mesmo, nessa coisa meio banal que a gente vive. E o nosso grande esforço tem que ser o de nos tornarmos bons animais. Somos animais, sofremos, somos uma corporeidade animalesca que sofre porque tem desejo. Qual é o nosso dever? Tentar ser ético. E Nietzsche, por sua vez, também vai conceber então a existência como uma doença, mas com outro jaez, com uma outra interpretação que favorece a gente pensar na criação do sentido, já que o sentido não está dado. Então, enquanto Schopenhauer diz estamos no tédio, o máximo que podemos fazer é rir, ou nos tornar ascetas, ou ir para o budismo, ou de repente nos tornarmos artistas ou contempladores de obras de arte, para Nietzsche o sentido tem que ser criado a todo momento. E aí que Nietzsche vem com uma ideia muito bonita, assim, de que aquilo que para muitos é a doença, pode ser a doença mental, a doença física, a doença qualquer que seja, quando a gente sai fora dessa convenção da saúde, a gente pode encontrar a fonte da nossa própria inspiração criadora. No seu livro O Nascimento da Tragédia, Nietzsche apresenta o deus grego Dionísio como contraposição a outro deus, Apolo, na medida em que ambos representam diferentes impulsos humanos. Enquanto Apolo representaria o impulso da ordem, da luz, do individualismo e criação, Dionísio representaria o impulso do exagero, da celebração, da libertação, da escuridão e da destruição. Dionísio representa o irracional, a quebra das barreiras impostas pela civilização, religando o homem à natureza, à sua unidade primordial, enquanto Apolo representaria o seu lado mais sofisticado. O Dionísio é o deus grego do vinho, da alegria, do esbanjamento, do excesso, é o Baco dos romanos e é um deus que representa esse nosso encontro com o outro. Um outro que é o nosso próprio outro, um outro que habita em nós e que se revela para nós a cada momento que somos abismados com, enfim, alguma forma de alteridade que nega essa nossa mesmice do nosso eu, né? Quando nós caminhamos nesse processo de autoconhecimento, não é um processo também que se dá para todo mundo. Ele só se desenvolve em certos sujeitos e em função de determinadas condições, condições em geral de sofrimento. Ninguém que não sofra consegue conhecer a si mesmo. Por quê? Porque o sofrimento dado objetivamente instaura feridas em nossa subjetividade e essas feridas é que colocam para fora os rumores, os traumas, a ancestralidade, a complexidade daquilo que nos habita, que é muito maior que nós, o nosso outro. E, então, quem é capaz de fazer essa experiência de si mesmo, que é uma experiência de autoconhecimento, sem susto, sem horror? Ninguém. É impossível eu constituir a mim mesmo, eu
construir um espaço daquilo que eu sou, eu constituir, afinal de contas, uma subjetividade, se eu não tiver uma experiência da alteridade. E o que eu vou tentar desenvolver com vocês é essa ideia de que toda alteridade mora também dentro da minha mesmidade. De que quando eu busco o outro, eu busco a mim, e quando busco a mim, na verdade, o que eu encontro é o outro de mim. E por isso, lá pelas tantas, quem envereda nesse caminho do autoconhecimento acaba descobrindo que ele vive numa plena e filosófica, não psíquica necessariamente, esquizofrenia. Todo mundo é um e é outro. Conviver com o outro, que é parte do próprio eu, sempre foi o maior enigma da existência. No próximo bloco, veremos como os gregos, que não tinham psicoterapia nem livros de autoajuda, se confrontavam com sua alteridade. Na antiguidade, ícones representados em talismãs, estátuas e totens eram muito usados pelo homem para enfrentar seus medos. E o maior medo do homem sempre foi ele mesmo. Nesse horror da experiência subjetiva, os gregos desenvolveram imagens. Eles configuraram ícones que tentavam dar conta, tentavam explicar esse encontro, enfim, com tudo aquilo que é pavoroso, justamente porque configura a ideia da alteridade. As górgonas estão entre as personagens mais antigas da mitologia grega. Eram filhas de Gaia, a deusa da terra, e representadas como monstros de aspecto feminino, com grandes presas e com um cabelo que consistia de diversas serpentes. Segundo a lenda, quem olhasse diretamente para elas era transformado em pedra. Por isso, máscaras que representavam sua cabeça eram utilizadas pelos gregos antigos como proteção contra o olho gordo. E diante da Górgona, ou dessa potência do horror que todos nós experimentamos, desse específico horror que é medo e é pânico, e que eu acho que está muito presente na nossa experiência mundial atual, as pessoas saem da experiência da doença da depressão e entram na experiência da doença do pânico. Hoje em dia, a coisa mais normal é você encontrar uma pessoa que diz que tem pânico, né? É um tipo de doença. Então, ela trata esse seu pavor em relação à existência como uma doença e tem remédio, inclusive, para isso. Os gregos, que não tinham tantos remédios, eles desenvolviam esse tipo de imagem para curar esse tipo de coisa. Quem é a Górgona? Nessa imagem, então, de terror, que representa uma divindade muito estranha, cuja mais importante para nós é a Medusa, que é a Górgona, que tem a cabeça de serpente, com várias serpentes no lugar dos cabelos, e que é a única, enfim, a Medusa, né? É a única das três Górgonas que é mortal. E a ideia que eu quero propor a vocês é que a gente pense como hoje em dia nós vivemos numa espécie de complexo de Perseu. Quem é Perseu? Perseu é o herói da mitologia que matou a Górgona chamada Medusa. O grande desafio que foi colocado a ele como herói era de conseguir percorrer as profundezas dessa alteridade, chegar diante dessa figura monstruosa, decepar sua cabeça sem olhar para seus olhos. Isso, o que, que isso representa, né? Se a gente pensar em termos da nossa própria autoconstituição, isso representa o momento em que todos nós, no nosso processo de individuação, passamos por determinados perigos, perigos que são aniquiladores. E será que há algum perigo que seja o mais aniquilador de todos os perigos? A Górgona configura justamente esse perigo maior de todos. Esse perigo que, enfrentado, tem o poder de nos destruir. Ele pode acabar conosco, em vez de nós acabarmos com ele. E como que ele acaba conosco? Nos petrificando. O
que significa petrificar, significa virar pedra, não ter mais vida. Para os gregos, a imagem da pedra é a imagem da morte. A pedra é sempre algo sepulcral, é algo sem espírito. Então é terrível, você se transformar em pedra é você acabar com toda a sua chance. E a Górgona, ela faz isso. Agora nós podemos perguntar, será que hoje em dia nós encontramos com a Górgona e nos transformamos em pedra? Será que existem aquelas pessoas que no enfrentamento do grande perigo de suas vidas, elas são capazes de sucumbir porque olham de frente a essa monstruosidade? O Perseu é o herói que, ajudado por Atena, que é a deusa que protege todos os heróis, Atena empresta a ele o seu escudo. Então ele vai com o escudo é brilhante e ele pode olhar para a Górgona sem precisar olhar diretamente nos seus olhos, olhando, andando de costas e olhando apenas o reflexo no espelho. Então isso significa o quê? Que olhando o reflexo no espelho, nós estamos salvos. Olhando a coisa, nós estamos perdidos. Mas olhando o reflexo, olhando a representação, nós não estamos. Então, juntando com a questão toda de Schopenhauer, significa assim, nós nunca poderíamos olhar para a vontade propriamente dita. Nós nunca poderíamos, de fato, olhar de frente para esse território, vamos dizer assim, do nosso inconsciente, esse lugar que é o calabouço, esse lugar que é a masmorra da nossa própria existência. Não poderíamos olhar isso de frente. Assim como não poderíamos olhar para nós mesmos. Se nós pudéssemos nos ver de frente, isso seria uma experiência aterradora. E a interioridade, que é o que de nós mais conhecemos, é aterrador. Quando a gente encontra com os nossos sonhos, com os nossos desejos mais malditos, o susto que nós temos conosco é sempre terrível, é sempre, enfim, uma experiência fora do comum. E, então, quando nós nos encontramos com essa potência gorgônia de nós mesmos, o único jeito que nós temos de encontrar com ela é fazendo esse uso de um instrumento, seja o psicanalista, seja a televisão, seja o livro, tudo aquilo que nos ajuda a compreender, no final das contas, é o que nos protege daquela monstruosidade terrível que está guardada dentro de nós. A própria filosofia como caminho para o autoconhecimento pode ser como o escudo que Perseu ganhou de Atenas. Um espelho para olharmos para dentro de nós mesmos, sem que a nossa própria porção de horror nos petrifique. Schopenhauer diz assim, a filosofia não é prescrição, a filosofia não é receita. E, portanto, ela não serve para resolver os problemas, ela serve para colocar os problemas. Eu concordo com isso, mas quero especializar um pouco mais essa opinião. A filosofia não serve nem apenas para colocar os problemas, embora nem essa tarefa ela tenha conseguido realizar até hoje, todos nós precisamos nos tornar ou um pouco ou muito filósofos para chegarmos nesse ponto assim, de sabermos quais são os reais problemas. A gente sabe só uma parte dos problemas, não sabe sobre todos os problemas. E quero dizer o seguinte, a filosofia também serve para resolver problemas. Essa instância especulativa da filosofia, que nós chamamos então de metafísica, e fala sobre o sentido da nossa existência, ela dá sustentação àquela instância que a gente chama de ética e que diz respeito a uma sabedoria prática, a nossa capacidade de fazer a pergunta como devo agir e que necessita, sim, de um amparo da metafísica. Eu preciso saber qual é o sentido das coisas, eu preciso saber qual o fundamento daquilo mesmo que eu penso, quais são, afinal de contas, as minhas ideias e os meus conceitos, os meus princípios, de onde é que eles saíram para dar chão justamente para as minhas ações. É por isso que o nosso mundo anda tão perdido, porque nós não sabemos, então, fazer a pergunta adequada sobre o modo como agimos e não temos também como encontrar respostas e por isso, é claro, fica fácil dizer que estamos abandonados tanto no lugar das nossas ações, justamente porque não temos um pensamento sobre as nossas ações. Nós estamos, então, nesse sentido, presos na escuridão. Tomara que a filosofia possa trazer alguma luz para essa nossa história de precariedade. Eu fico olhando ao redor e não vejo, assim, por exemplo, a questão da culpa como... a existência da culpa como problema, muitas vezes, mas a ausência da culpa como problema, né? E quase que a substituição da culpa pela vergonha. Eu falo tanto em responsabilidade porque acho que a responsabilidade é o termo laico contra o termo culpa. Porque o termo culpa, embora ele saia do direito,
Ele migrou para a teologia e ficou um termo muito pesado. Todavia, o termo responsabilidade é um termo mais moderno. Então, um termo que envolve a liberdade do indivíduo, e que é, o que é a responsabilidade? Ela é a consequência do ato livre. Então, eu não acredito que se construa nenhuma responsabilidade que não seja coletiva. Essa é uma questão que eu coloco. Não adianta eu dizer para minha filha adolescente que fica grávida que ela é responsável por ela e, portanto, saia de casa e vá se, enfim, vá se virar. Não adianta eu dizer para, enfim, para o meu amigo que, ou para o meu irmão que enlouqueceu, não adianta eu dizer a ele que se vire, que vai procurar um psiquiatra. Não adianta, porque nas relações que nós estabelecemos, nós somos sempre corresponsáveis por tudo o que acontece. Não adianta eu dizer para o país no qual eu vivo que eu não votei no PT. Não adianta, o presidente também é meu. E não adianta eu dizer nem para esse planeta que eu não votei no Bush, que sobra para mim também, né? Então, quero dizer com isso que o único jeito da gente tratar uma modificação real da estrutura da sociedade é a gente pensando no quanto que estamos implicados na construção desse destino como um todo, naquilo que ele tem de livre, naquilo que ele tem de, enfim, de resultado dessa liberdade que está sendo produzida. Nós somos agentes de nossos destinos e do destino alheio, daquele destino que está atado e atrelado ao meu próprio destino. Se eu me mato, isso não diz respeito apenas à minha vida. E por isso que esse não é um ato ético jamais. Porque quando eu me mato, eu não mato só a mim. Eu mato minha mãe, meu pai, meus irmãos, meus filhos, meus amigos. Eu acabo com um contexto todo de sensibilidade, de afetos e até de questões práticas que estão ao meu redor. Então, ninguém é dono de sua vida. E tudo aquilo que se fala, e tudo aquilo que se produz, e tudo aquilo que se realiza, também tem ressonâncias na existência alheia. Inclusive, esse mero ato de fala é um ato performativo. Ele acaba produzindo efeitos naqueles que estão ouvindo, sempre. Então, a responsabilidade, precisamos buscar essa responsabilidade. A culpa é uma categoria jurídica e uma categoria teológica. Que nós podemos sempre usar para, enfim, julgar uma pessoa. Qual é o papel do intelectual nessa história toda, né? Eu acho o seguinte, gente, em relação à ética ainda, em relação à culpa e à responsabilidade, que o Brasil vive de emoções, como todo contexto de ignorância. E o máximo que acontece é uma indignação ética da nossa parte. A indignação moral, vamos dizer assim. Enquanto vivermos na mera indignação moral, nos escandalizando com os usos e os costumes do nosso país, nós não vamos mudar nada. O que se exige hoje? Se exige uma reflexão ética sobre o sentido das nossas ações. Mas enquanto somos ignorantes, só conseguimos ficar no escândalo moral. E o papel do intelectual qual é? O papel do intelectual na mídia, sobretudo. E na educação também, nessas duas vertentes, é sinalizar para a urgência da reflexão ética. Como intelectual, eu não posso sair dizendo que pena de morte é bom ou que devemos mandar os nossos pobres para a Europa. Não posso. Não posso encontrar medidas que não pensem no universal e que não pensem, enfim, na constituição de uma humanidade digna, respeitada e justa. Então, a gente tem que passar dessa autorização à ignorância e à justificativa da nossa sentimentalidade debilóide, que no Brasil tem uma sentimentalidade debilóide. Nós não chegamos à construção de sentimentos elaborados e vivemos nas meras emoções. Hoje pode ser com a televisão, com o programa da novela, amanhã pode ser com a Copa do Mundo, no dia seguinte com o desfile da Miss Brasil e assim por diante. Por favor, exige-se hoje que nós pensemos no que significam as nossas atitudes e para isso a gente tem que combater, sem dúvida, a ignorância e construir, enfim, a comunicabilidade da ética no nosso território.
O que é ético? Como que eu reflito sobre a minha liberdade, a minha responsabilidade diante do mundo no qual eu vivo? Eu não votei no Lula, mas ele também é meu presidente. A miséria não é minha, mas ela é do meu país, onde eu vivo. E assim por diante. Então, o sofrimento pode não ser meu. Se a gente pensar na questão do feminismo, a minha vida como mulher pode ser muito boa, mas se eu não for solidária com as minhas antepassadas e com as mulheres que vivem a tragédia nas classes baixas e nas classes menos favorecidas, também, enfim, não sou um sujeito ético. Então, o sujeito ético é aquele que pensa na liberdade, na responsabilidade, enfim, e no modo como tudo isso deve ser construído dentro do contexto todo no qual ele vive. Isso não é nada fácil, e sinto muito dizer, é tarefa daqueles que podem construir isso, porque não pensem que aqueles que estão abandonados à condição de mera animalidade, que esses vão conseguir pensar. Então, nós não podemos exigir, assim como eu não posso exigir que uma mulher que pousa nua na Playboy tenha consciência da história das mulheres, não posso exigir dela, é claro que ela fez aquilo por pura ignorância. E eu não posso exigir daquele que está lá no meio da violência que ele seja ético, porque ele está vivendo dentro de outro código. E assim por diante. Então, a gente tem que refazer a discussão sobre ética nesse país. E tentar construir uma consciência ética a partir das bases, senão não temos futuro mesmo, né?